O projeto de lei 5921 surgiu no momento que o meu segundo filho tinha 11 anos. Hoje ele está com 25 anos, é advogado, ele é economista, está terminando o MBA, é diretor da Fomento Paraná e terceiro suplente deputado estadual no Paraná. Naquela época, eu comecei a observar o comportamento consumista dele e dos amigos dele, o que o meu filho mais velho não tinha. Esse ímpeto consumista. E comecei a discutir o assunto com os amigos, né, com minha esposa, Maria Célia, professora da universidade, né, mestre, doutora. Falei, puxa vida, se nós que temos condição, né, e esses meninos são consumistas e consumistas de marca. Aí comecei a estudar a matéria junto com o meu chefe de gabinete da época, Adeus Conceição. Olhamos a legislação mundial e o Brasil não tinha nenhuma legislação. Falei, que interessante, vamos trabalhar uma regulamentação numa matéria importante, né, civilizatória, porque eu entendo perfeitamente essa questão, como professor que eu sou, como economista e como pai, né, que o consumo é uma tendência, né, em função da televisão, do rádio, das lojas bem colocadas, né, dos jornais, tudo induz ao consumo, supermercados bonitos, né, agradável, com ar-condicionado, lojas, né, cheirosas, e percebi que há um conflito muito grande entre ter e poder. Então, tudo aquilo que a criança, até 12 anos, não consegue ter, o seu pai não pode comprar, causa uma frustração, causa um desarranjo nessa criança. Porque a função da educação é do pai, da mãe, é da família, mas também é do Estado, mas também é da sociedade. E quem é a sociedade? As emissoras de televisão, né, de rádio. Então, a sociedade é o conjunto de todos, né, empresa, profissionais, etc. E na medida que a gente vê hoje milhões de crianças sem poder aquisitivo, querendo consumir uma roupa de marca, um brinquedo, querendo consumir um sanduíche, né, dessas redes fast food, querendo alguma coisa, e seu pai não tem dinheiro e ele também não tem, quando esse menino chega à adolescência e ele tem um pouco de força, ele vai em busca daquilo que foi negado. Então ele é um indutor da violência, não é o único, mas um dos indutores. Eu acredito que o que a família faz, a escola faz, né, a igreja também faz, uma publicidade dirigida à criança, ela destrói tudo rapidamente. Mãe, aquela artista falou que é para comprar aquele telefone para a criança, aquela bolsinha, aquela sandalinha, por que que eu não posso ter? Então, realmente, já está aprovado isso. Nós fizemos nesses 14 anos, desde quando apresentei o projeto de lei há 14 anos atrás, dezenas de debates, audiências públicas, programas, né? Apanhei bastante, porque no começo havia uma raiva, um ódio muito grande. Falei, publicitários, né, empresários, que não precisa imaginar que você possa querer ganhar dinheiro em cima de destruir as nossas crianças. É uma questão civilizatória. Tanto é que no mundo inteiro tem regulamentação, uns mais severos, outros menos severos. E as grandes empresas, Coca-Cola, Nestlé, Mars e tantas outras, McDonald's, têm compromisso internacional de não fazer publicidade e obedecer às regras internacionais, né, com a questão da criança, tem a questão da obesidade. Só que nesses 14 anos, dado o poderio, né, econômico das grandes emissoras, né, das grandes agências de publicidade, nós não conseguimos aprovar o projeto. Mas o Conanda, né, baixou uma resolução no teor praticamente idêntico do relatório da deputada Maria do Carmo Lara, que relatou o meu projeto, que é a primeira relatora, e tem força de lei. Porque as resoluções dos conselhos nacionais têm força de lei, que é o caso do CONTRAN, do Conanda e outros conselhos. Então, temos hoje uma legislação vigente, mas a luta para aprovação do projeto continua.
e tenho muita esperança de ver aprovado esse, eu considero meus projetos um filho, né? Que mesmo chegando aos 14, quase 15 anos, ele possa vir a ser aprovado e ser um marco regulatório, civilizatório desse país que tem milhões de crianças, né? Milhões de jovens que se sentem excluídos nessa sociedade de consumo egoísta que nós vivemos hoje. Quero lembrar que também, logo após os primeiros anos de debate do projeto, apareceu o Instituto Alana. Foi uma surpresa maravilhosa, liderando esse processo, passou a ser líder no Congresso Nacional, né? É, belíssima iniciativa do Instituto Alana em defesa da criança, do adolescente. Eu acredito que o projeto não foi aprovado pelo poder da mídia nacional e das agências de publicidade, das maiores agências, do egoísmo do empresário brasileiro de querer ter lucro em cima de crianças, né, e de adolescentes. Esse é o meu entendimento. Uma parte do empresariado brasileiro não aprendeu ainda que ele também pode ser vítima disso, desse egoísmo, né, dessa busca desmesurada por lucro que ele está tendo. Lamentavelmente, o projeto era de uma comissão de mérito, foi levado para mais duas por deputados ligados aos meios de comunicação. Como diz um repórter, é uma vergonha, mas isso aconteceu. E mais, cada audiência pública, um dia um publicitário ilustre, muito inventivo, muito criativo, né, famoso no Brasil, um cartunista, chegou a chorar. Falei, mas o senhor chora? Porque o senhor tem o seu produto, o senhor é famoso, Deus te abençoou com tanto, o senhor é um homem, né, bem de vida. Milhões de mães estão chorando pelos seus filhos. O senhor deveria tomar um Simancol, né? Falo porque já passei do ponto, estou aqui há 25 anos, então eu não tenho essa, né, permissão, né? Tenho canal verde para falar o que eu penso, o que eu acho. Por isso que eu sou parlamentar. Né? Eu posso falar mesmo, tenho imunidade. E ele pode chorar quando ele quiser. Que quem está chorando são as mães que perderam seus filhos, que foram à droga, que foram à violência, né, para ter aí alguma coisa que eles não têm, o que lhe é negado. Dos 14 anos de debate, muita gente criou vergonha na cara. Realmente foi extremamente produtivo, porque não é o fato de você aprovar que tem validade. O debate suscitou uma discussão que não havia. Ah, o CONAR regula. Eu cansei de falar, regula nada. Né? E aí começou a ter o CONANDA, né? A discussão, algumas empresas viram que lá fora eles eram obrigados a fazer termo de ajuste de conduta e acordos e passaram a fazer aqui no Brasil. Então houve sim uma evolução muito grande de compreensão. Embora o projeto não tenha sido aprovado, ele proporcionou um debate, uma democratização, uma transparência de um tema que era oculto, que ninguém nunca imaginou, mas como? E passa a derivar outros problemas, né? A questão do cigarro na televisão, a questão da bebida, né? A questão do merchandising nas novelas e em outros programas, né? Da grade, do horário. Ainda, o conteúdo da televisão brasileira ainda é deprimente, né? Quando você está em outro país, né, europeu, mesmo Estados Unidos, Canadá, é completamente diferente, né? Precisamos que avançar muito, é muita coisa boa. A televisão brasileira é uma das melhores do mundo, né? Os programas das nossas emissoras são muito bem produzidos, são assim extremamente bem produzidos. E as nossas agências de publicidade são as melhores do mundo. Em todos os torneios internacionais, eles ganham os melhores e maiores prêmios, são para os nossos publicitários, são geniais. E essa genialidade, essa capacidade do maior meio de comunicação da história da humanidade, que é a televisão, né, ela também é destrutiva. Este é o ponto central. Ela é positiva, mas também ela é negativa. E o desafio que se faz é uma conscientização maior, que não plena, que nós não tivemos ainda, que esperamos que venha a acontecer.